Cadepana é gente, sabugo de milha é gente. O sol nascente é tão belo se tudo pica pau amarelo. Se tudo pica pau amarelo. Você faz diferença que parece igual. Arte é tão legal, você faz diferença, você é genial. Arte é tão legal, você faz diferença, você é genial. Arte é tão legal, hoje em nossa aula tem Anitta e Sagal. Segal, Anitta e Segal, Anitta Malfati e Laza Segal. Ei, Anitta Malfati. E Lázaro Segão, Monteiro Lobato Pois é, o Monteiro Lobato vai tentar estragar a festa, mas a nossa aula aí tá muito legal. Vamos começar o modernismo brasileiro, ok, gente? Vamos lá pra nossa tela, vou colocar aqui um violão aqui já no, no cantinho dele, aqui, pra ele ficar aqui sossegadão, aqui, tranquilo. Não é? Cuidadosamente, que essa joia é muito preciosa. E aí vamos começar a nossa aula de hoje. Não é isso? Vamos lá? Modernismo brasileiro, que a gente vai dividir aí mais de uma parte porque tem assim muita, muitos artistas, muitas personalidades. Vamos começar aqui com Lazar Segal e Anita Malfatti, é, que são dois artistas é, das artes plásticas, né, da pintura, e nós vamos ver detalhadamente o, o, os quais e porquês da história deles dois e como eles influenciaram tremendamente na arte brasileira. Antes de mais nada, vamos ver aqui uma atividade interativa, né? Então uma pergunta aqui, você conhece essa paródia? Qual obra ela, ela representa? Aluno, essa palavrinha aí, paródia, né? O que, que é uma paródia? A paródia é uma brincadeira, é uma imitação, uma repetição de algum trabalho artístico conhecido. Então vocês estão vendo aí. Essa figura altamente conhecida com esse cesto de frutas, que é um trocadilho, uma imitação de um quadro aí da nossa arte. Aí. Nós vamos ir com detalhes lá na frente. Então, toda vez que você pega uma música, por exemplo, super conhecida e troca a letra dela só com piadas e coisas engraçadas, é paródia. É mais conhecido paródia musical, mas na pintura... Também existe, existem paródias, né? Então, você está vendo aqui um exemplo bem interessante de uma paródia. Eu espero que você, você descubra, ao longo dessa aula, qual obra ela está tirando onda aí, que ela está é, fazendo brincadeira. Ok? Vamos lá. É com vocês, hein? Então, para a gente entender... O modernismo, nós começamos aqui com um momento histórico. O né? que estava que acontecendo no Brasil que favoreceu, é, que provocou essa mudança nas artes? Né? Olha só, no início do século XX, o Brasil vivia o início da República Velha. Esse momento esteve representado pelos interesses das oligarquias rurais. É, na prática, chamada de política do café com leite, porque eram os produtores de café e, os, e as pessoas que tinham criações e aí vendiam leite. E essas pessoas eram altamente influentes na política brasileira e aí tinham seus representantes lá, eles financiavam campanhas, etc., etc., etc. E o que acontecia? Esses dois grupos estavam dominando. Então, a oligarquia é o domínio de, um, de uma certa elite, ok? Uma, uma, um certo período era alguém do café e outro período era alguém do leite, né? Da produção de leite que estava no poder. Ao mesmo tempo, né, o Brasil recebia, entre 1871 até 1920, milhões de imigrantes de origem italiana e japonesa. Então o Brasil, esse país altamente generoso, favoreceu aqui essas essas pessoas que estavam de algum modo saindo de seus países procurando é, novas áreas, né, novas chances é, de virem e serem bem recebidos aqui no Brasil. Então o destino, eles vinham geralmente para trabalhar nas lavouras do café ou as indústrias de São Paulo, que estavam começando a surgir, né? crescer, florescer. Lá para 1929, a Bolsa de Valores de Nova York causou falência a milhares de burgueses no mundo todo, inclusive no Brasil. Então, o mercado de... de de, de títulos, né, que as pessoas que investem dinheiro em títulos, é, de algum modo a bolsa faliu, teve problemas e aí quem tinha investido perdeu seu dinheiro. Principalmente os burgueses que eram os novos ricos de todo mundo, as pessoas estavam enriquecendo com o comércio, com enfim. A burguesia brasileira encontrava-se envolta nas tradições culturais francesas. Na Belle Époque, é, todo produto francês era bom e refinado, era considerado chique, ok? Então, é, se valorizava muito o que vinha de fora, é, só o que prestava eram as coisas da França, né? as roupas francesas, perfumes franceses, tudo que era francês, é como os Estados Unidos, né? as pessoas... É, estou sempre aí copiando, né? estou sempre importando coisas dos Estados Unidos. Isso está mudando um pouquinho também nesse nosso mundo atual. Né? Mas vamos lá. Em meio às contradições sociais e políticas, um grupo de artistas em São Paulo promoveu um evento que foi um marco na literatura brasileira, bem como o começo da primeira fase do modernismo. É aí que entra... O nosso modernismo, porque aconteceu a Semana da Arte Moderna, né? que contradizia, através das obras artísticas expostas, o refinamento e padronização do então academicismo europeu literário e artístico em geral. Tá? O que aconteceu? As pessoas começaram a ficar cansadas daquele negócio de só. Só presta o que é dele, será que a gente não tem capacidade, não tem condição, não tem criatividade? Foi aí então que os artistas promoveram a Semana de 1922. Em 1922, é, foi no, mesmo no período da independência do Brasil, né? que completava 100 anos. Então o Brasil passava por diversas modificações sociais, políticas e econômicas. É, começou a industrialização, teve também o fim da Primeira Guerra Mundial. Surge então a necessidade de recorrer a uma nova estética, uma nova aparência para a arte. Né? Daí nasce a Semana de Arte Moderna. Então, é, é, são esses os motivos. Né? Então, a Semana de Arte Moderna esteve composta por artistas, escritores, músicos e pintores. Que buscavam inovações, coisas novas, novidades, novas maneiras, novas aparências, novas estéticas. Então, o que eles queriam? Criar uma maneira de romper com os parâmetros que vigoravam nas artes em geral. A maioria dos artistas era descendente das oligarquias cafeeiras de São Paulo, que, junto aos fazendeiros de Minas, formavam uma política que ficou conhecida como café com leite, né? Então, é, os filhos dessas pessoas ricas aí é, começaram a estudar fora, começaram a ter influência, ter um contato mais direto com o que estava acontecendo é, no mundo, né, na Europa, e aí foram é, se influenciando mais com a sua ideia brasileira, né, com a sua raiz brasileira. Então, Vamos ver aqui o primeiro artista que a gente destacou lá no início da aula, o Lázaro Segal. Tá? Este rapaz aqui, gente finíssima, tá? ele era de origem judaica, ele era judeu. Iniciou seus estudos em arte em 1905 na academia de desenho do mestre Antokolsky, em Vilna, na Lituânia. Ele é deste país aqui, né? Então, seu primeiro contato com o Brasil é justamente nessa imigração, né? Neste seu primeiro contato com o Brasil acontece em 1913, quando ele aqui em São Paulo, né? E em Campinas, em São Paulo também, retorna, é, expõe seus quadros, faz uma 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 mostragem da sua arte e depois ele retorna à sua cidade não ele, depois ele retorna para Dresden onde ele estava estudando no mesmo ano tá bom então tam, temos aqui essa figura aqui que trouxe já trouxe inovações já trouxe o que, que ele estava vivendo nas artes europeias suas influências ele já colocou aqui no Brasil e interessante é que ao mostrar a sua a sua arte é, ele foi calorosamente aplaudido, foi a crítica foi favorável, ele foi apresentado a, a, aos artistas brasileiros como grande, como grande artista, né? Que ele realmente é. Temos aqui, ó, é, esse menino com lagartixa, lagartixa, que ele já expôs aí em 1913, né? Já tem é o verde né? brasileiro bastante, né, e o menino aqui, aqui um mulato, né, moreno. Aí. e outra obra também é o, a figura do homem com violino. isso aqui já já é uma obra de 1909. mas que ele produziu e trouxe aqui já com suas cores, a expressividade, né então, veja só, o repertório de temas de Sergal privilegia os assuntos extraídos da cultura judaica e seus personagens são expressões de um sentimento de compaixão pelo ser humano existencialmente marginalizado. O que quer dizer isso aqui? Quer dizer que ele preferia mostrar as pessoas que estavam... É, sendo desvalorizadas ou não estavam sendo devidamente reconhecidas. Né? Então ele sempre preferia é, mostrar, não pessoas da, é, da, soci, da alta sociedade, e sim as pessoas do povo. Né? Seus temas eram realmente mais. Puxados para esse lado aí. Então, aqui no Brasil, ele se interessa pela natureza tropical, pela arquitetura das favelas e pelos tipos humanos, principalmente os negros, exóticos ao olhar europeu. Então, ele pega essas temáticas aí e coloca no seu trabalho, né? porque ele sempre teve essa essa percepção, né? essa esse interesse em eh, demonstrar, em fazer, dar, dar, dar valor, valorizar, né? a as pessoas que de certo modo estavam sendo desprezadas eh, pela sociedade. As tonalidades sóbrias do período alemão somam-se cores mais Iluminadas, né? aqui do, do nosso Brasil tropical, além né? uma natureza muito cheia de luz, muitas cores. Né? Então, ele que estudava na Alemanha, ele que ia em Dresden, né? a cidade de Dresden, ele estudava, ele tinha um, um, um trabalho mais com menos luminosidade, já passa a ter essa percepção aqui no Brasil passa a modificar. Então é por isso, ó. Aqui, bananal. Então ele já coloca um negro aqui, uma pessoa com as feições, tipicamente, né, no meio de toda essa cor aí fechada aí de o bananal. Né? E aqui também nós temos essa outra obra aqui, famosíssima, uma das mais importantes, onde ele coloca esse, essas figuras aqui que né? parecem ser assim, um tratamento mais de ícone, né? como Os Eternos Caminhantes. Então, é uma obra assim, de grande importância no trabalho do... de grande destaque no trabalho do Lazar Segal, em 1919. Hein? Então, aqui, ó, temos também a, essa natureza morta, com três vasos de cactos, né, no estilo o A natureza morta é quando, quando o artista ele faz desenhos, ele faz, ele retrata nos seus quadros aí é, flores, frutas, né, é, são coisas da natureza que como tá ali estático, né, aí tem essa notação Natureza Morte. Tá? Olha aqui também A Família Enferma, né, de 1920. E aqui mais uma outra leitura aqui dos Eternos Caminhantes. Né? Então, agora nós vamos falar da nossa lindíssima, queridíssima, é, um amor de pessoa. Tá? Do meu tempo não, não conheci pessoalmente, mas Anita Malfatti. Anita Malfatti foi uma artista plástica, ou seja, pintora e desenhista brasileira. Ela nasceu no dia 2 de dezembro de 1889 em São Paulo. Tá? Então, a família tinha condições. Ela iniciou seus estudos no Colégio São José. E, no ano de 1897, estudou no famoso Colégio Mackenzie, onde ela se formou professora já aos 19 anos de idade. Então, ela, precocemente, já né, foi se desenvolvendo, aí já foi mostrando a sua grande capacidade intelectual. Então, ela aprendeu a pintar, com sua mãe, estudou em escolas de artes, é, de arte nos Estados Unidos, a Independent School of Art, e também na Alemanha na Academia Real de Belas Artes de Berlim. Tá? Então ela estudou, ela, é, ela viajou pelo, pelo mundo, né? E em 1910, em sua estadia pela Alemanha, ela entrou em contato com, olha aqui, movimento europeu aí, o Expressionismo, que influenciou muito sua arte. Isso aqui já é uma das influências fortíssimas. Né? Já nos Estados Unidos, entrou em contato com o movimento modernista. Tá bom? Então, novas influências. Em 1917, Anitta retornou ao Brasil e realizou, no dia 20 de dezembro daquele ano, uma exposição artística individual com 53 obras. Essa exposição se tornou uma polêmica, tá bom? E nós vamos descobrir já já por que, que foi que aconteceu. Essa exposição de 1917 teve uma grande repercussão, porque o escritor Monteiro Lobato, que na época era crítico de arte e escrevia para o jornal O Estado de São Paulo, criticou a arte de Anitta com um artigo intitulado Paranoia ou Mistificação. Então. É, loucura ou Mistificação. Então ele pegou pesado. O Monteiro Lobato é aquele que eu cantei ali, a conhecidíssima versão que teve na televisão né? do sítio do Pica-Pau Amarelo. Um escritor maravilhoso, várias obras, mas ele também era uma pessoa altamente conservadora que não tolerava é, ousadias novidades então quando a Anitta vem com suas influências europeias ele desceu a lenha com força e com vontade né? e foi tão ele foi tão é, foi tão forte o que ele fez o que ele escreveu foi tão duro né, que alguns outros escritores, outras pessoas com mentalidade mais aberta, como Oswaldo de Andrade, é, escreveram também em outros jornais, né, defendendo a Anitta. Né? Então, enquanto ele escreveu para o jornal São Paulo, lá no jornal do Comércio também de São Paulo, Oswaldo de Andrade. Foi lá e escreveu um artigo também defendendo a arte e o trabalho da Anitta. Ok? Então vamos ver aqui um pouquinho do trabalho da Anitta. Estamos vendo aqui a obra que o farol né? é, que ela fez em 1915. Então ela, ela ainda era estudante né? de artes. Né? Olha aqui, essa tela foi pintada na ilha de Monhegan. É, entre 1915 e 1917. O interessante é que a arte da Anitta era mais ou menos semelhante à arte, às pinturas do Lazar Segal. Enquanto o Lazar Segal não teve nenhuma crítica forte, Anitta, o Monteiro Lobato, se sentiu altamente ofendido por aquele trabalho e falou muita coisa negativa. Falou que ela mal sabia desenhar, ele falou, foi muito duro com ela. Então, é, entre 1915 e 1917, na costa leste dos Estados Unidos, ao ar livre, a Anitta foi lá e, talvez um, um, um trabalho pedido pelo professor, né Homer Boss, é, que permitia que seus alunos expressassem-se com liberdade, espalhando-se pelo local. Ele devia falar assim: vão, espalhem-se, escolham um local aí, escolham um tema e pintem, depois de ter explicado né, as questões estéticas daquele período. Então, o que, que acontece? Preste muita atenção, que você vai precisar. Anitta retrata o farol da ilha e as casinhas próximas a ele. A pintura traz à tona as influências expressionistas aprendidas durante o tempo que passou estudando na Alemanha. Porque ela distribui sobre a tela uma infinidade de cores fortes e vibrantes que repassam um grande dinamismo, como era o um estilo expressionista também usado por pintores como Vincent van Gogh. Tá. Então, cores fortes e vibrantes, grande dinamismo, Esse é mais ou menos a pegada do estilo expressionista. Então, o céu de um farol, do quadro lá da Anitta, traz uma infinidade de cores, destacando as pinceladas enérgicas e ligeiras da pintura, que passam a sensação de certa agitação, embora embaixo reine tranquilidade. As pinceladas, as pinceladas de cor branca levam luminosidade ao céu da pintura. Então, essa obra aqui faz parte do acervo da coleção Gilberto Chateaubriand, é, do Rio de Janeiro, né, Brasil. Então, outro quadro aqui que foi assim, altamente questionado, né, o mais famoso de todos. O, foi esse quadro aí que o Monteiro Lobato. Ele não aguentou e, meu Deus, falou poucas e boas, né? Ele foi realmente duríssimo. Então, é a sua obra mais conhecida. Foi o cerne da controvérsia na exposição de 1917. Ele foi o motivo da, é, da não aceitação do então crítico Monteiro Lobato. Então, esse homem que ela pintou que era um homem pobre, excluído e desconhecido. É um imigrante italiano que lhe pediu para pousar para ela, com uma certa expressão desesperada. Então, ela devia estar pintando, fazendo algum trabalho, e ele chega e diz: Moça, será que você poderia? Fazer o meu retrato? Será que eu, eu poderia pousar para você? Aí ela foi captando né, a expressão e aí fez é, esse retrato aí e colocou o nome de um Homem Amarelo. Né? Ela achou que ele estava muito triste, muito desesperado. Tá bom? Então. Eu deixo para vocês também, é, de algum modo, escreva aí, é, em alguma parte do seu caderno aí, o que, que você está achando é, dessa figura aí. Será que você concordaria com o Monteiro Lobato? Porque ele chegou a falar que ela não, parecia não saber nem desenhar, parecia que ela não sabia pintar, não sabia o que estava que fazendo. Ela parecia uma, uma pintora amadora, entendeu? Uma pessoa que não sabia o trabalho. E era o contrário. Né? Ela tinha estudado fora do Brasil, uma pessoa altamente talentosa, já com anos de dedicação à pintura. Então, propositalmente ela desenhou ele dessa maneira, exagerando nos traços, o olhar, nas cores. É o estilo. É? Mas vamos ver. Opa, olha aqui, esse quadro aqui lembra alguma coisa a vocês? Lá do início da aula é um quadro chamado samba, né? Uma pessoa, né? Com esses traços aí angulosos, né? E o um cesto de frutas. O que que dá para você lembrar? Será que lembra um pouquinho da nossa paródia? É isso? A pessoa chegou e fez um uma coisa bem parecida trocando os personagens aí. Bom, vou parar de falar que eu já falei demais. Então, Anita Malfatti é, foi quem apresentou a arte moderna para o Brasil. É, depois que terminou os seus os estudos aqui no Brasil, ela foi aprender pintura em Berlim, na Alemanha. Na Europa, que a Alemanha faz parte da Europa, então visitou museus, estudou desenho. Olha aí, ela estudou mais ainda história da arte, conheceu obras de Van Gogh, Vincent Van Gogh, se encantou com as cores do movimento que estava em voga naquele período lá, o Expressionismo. Ela também viajou para os Estados Unidos, onde pintou vários quadros. Em 1917, Anita reuniu seus trabalhos na exposição de pintura moderna em São Paulo. As pessoas não entenderam a sua arte, que foi criticada pelo escritor Monteiro Lobato. Então, não era estilo francês. Então, o Neguinho não entendeu a é, expressão aqui, tá? É, teve muita gente que não entendeu, todas as pessoas, né? todos os segmentos da sociedade. Depois disso, Anitta mais pintou com tanta vontade. É, desculpa, depois disso, Anitta nunca mais pintou com tanta vontade e liberdade. Cinco anos depois, ela participou da Semana de Arte Moderna. Tá? Como queria ser aceita como artista em seu país, a pintura deixa de lado a inspiração expressionista e passa, e passa a dar toques mais realistas às suas criações. Então, a sua obra tropical foi a primeira pintura moderna de um tema brasileiro. Nela, a artista representa uma mulher de cor. De pele miscigenada. Eu peço até desculpa por ter usado aquela expressão ainda há pouco, né? Não vou nem repetir. Mas é apenas um modo de falar. Não? É muito comum a gente falar. A figura aparece carregando um cesto de frutas tropicais, mostrando, de certa maneira, a cara do Brasil daquela época. Somos todos, né? Somos todos tá aqui. Somos todos miscigenados. Né? Orgulhosamente. Somos brasileiros. Somos essa mistura. Então, em 1945, tem essa outra obra aqui. Ó. Tá? Então, chegamos aqui à nossa atividade interativa. Né? Nessa nossa atividade interativa, nós vamos. É, ver um pouquinho mais sobre essa questão da, da paródia, né? Nós vamos praticar um pouco disso aí. Vamos então é, entender lá sobre a nossa enquete. Vamos discutir o assunto. Vamos lá? Aqui, ó. Nós perguntamos, né? Você conhece essa paródia? Qual obra ela representa? Então Aqui nós vamos entender mais ainda sobre a questão da paródia. É, nesse quadro aí, é, com esse desenho aí do, do Maurício de Souza, nosso grande quadrinista, cartunista, desenhista. Né? Então, a personagem altamente conhecida, a Magali. Não conseguiu tirar os olhos das frutas tropicais. Então é uma paródia, né? Ele pegou um das suas personagens e substituiu esta mulher, né? E colocou mesmo o mesmo cesto de frutas. Então é uma paródia, uma espécie de brincadeira, um toque de humor, né? é Um toque de humor com a obra da Anitta. O humor ele tem, ele tem uma coisa interessante, né? engraçada. E é o seguinte, às vezes as pessoas, é, nessa questão do, do humor, às vezes as pessoas se aborrecem por, por terem sido retratadas é, é, de um modo, assim, um certo humorístico. Mas tem um outro lado também na questão, porque quem não é visto não é lembrado. É verdade. Então é, acontece muito que as pessoas se tornam muito mais lembradas às vezes por, por algumas brincadeiras que são feitas, né? Eu lembro que o, o grande é, Clodovil, ele ficava aborrecido porque as pessoas imitavam o seu jeito de apresentar os programas na televisão, mas ele se tornou muito mais conhecido muito mais é, eu nunca foi desrespeitado nos seus trabalhos, né? muito pelo contrário, sua grande inteligência é a mesma coisa que acontece com a obra da Anitta, aqui nesse caso aqui dessa nossa paródia, né? então vamos voltar lá para a gente destacar um pouquinho mais é, da dos detalhes da paródia aqui, né? você veja que quando o quando é colocada aqui a Magali, a é um personagem altamente conhecida, então as crianças também passam a vislumbrar também esse motivo, né? essa grande percepção. Então, agora, nós chegamos aqui na nossa hora de fazer arte. Né? Onde nós vamos propor uma atividade baseada no que você já entendeu aqui, do que seja é, a paródia. Tá bom? Então. Diz respeito ao processo de criação. Deixa eu conversar aqui um pouquinho mais com vocês sobre esse, esse lado aí, sobre a questão da criação. Né? A criação é um momento muito pessoal de cada pessoa. Né? É um momento muito particular de cada pessoa. E o que é que acontece com a criação? Algumas pessoas têm assim, né? aquele site, aquele estalo, que vai lá e pá, faz. Outras pessoas já trabalham é, mais demorado, já faz um pouquinho aqui e depois é, demora mais para chegar na, na, nos seus resultados. Outras vezes vão refazendo e refazendo e refazendo até chegar no ponto. O grande é, escultor, pintor é, Michelangelo, né? ele falava que ele olhava para a pedra que ele ia esculpir, ele via a figura aí ia, com a talha lá, ele ia desbastando e tirando até chegar no ponto que ficasse perfeito. Quando ele fez Moisés, por exemplo, né? Ele foi desbastando, quando terminou, com tão perfeito que ele olhou assim e falou assim: "Fala". Né? Só faltava falar a figura, né? Também quando ele fez Pietá, ele que é a figura da Virgem Maria com Cristo morto, é, no colo, nos braços, o detalhe da roupa, tudo isso usando um atalho e um martelo. Né? O grande escritor, o grande, desculpa, escultor, o é, um maravilhoso desenhista, pintor, um grande artista, o Michelangelo. Mas voltando aqui a nós, a, nosso, a nossa questão da criação, essa atividade vai exigir de você que você é, se entregue totalmente e crie. É uma paródia baseada no que nós vamos mostrar aqui. Vamos voltar lá, lá na tela para a gente ver direitinho aqui, ó. Escolha um tema tropical, um tema que tem a ver com, com o Brasil, bem característico do clima brasileiro, e faça seu desenho usando também um personagem de histórias em quadrinhos de sua preferência. Se você nunca viu, pesquise aí. Os quadrinhos que estão mais raros na nossa atualidade, né? Mas aí você vai pesquisar, é o seu trabalho, né? Pesquise aí, ó. Olha o que fizeram aqui com essa noite estrelada aqui do. Acho que é Van Gogh, se não me engano. Colocaram aqui o Batman, né? Já foi uma criatividade aqui, ó. O símbolo, né? Aqui Bart Simpson também participando aqui dessa obra. Olha o que fizeram aqui com Mona Luisa, não é verdade? Está aqui a nossa, o nosso Edgar, Edvard Munch, com o um grito, né? Então já distorceram ainda mais a, a nossa figura lá, não é? Então você vai escolher o seu tema, a sua obra de arte, Escolha uma obra de arte, se não for um quadrinho, um personagem de quadrinho, escolha uma obra de arte aí e faça a sua intervenção. Né? Faça usando aí os recursos disponíveis né? de hoje em dia, né? as ferramentas de edição. Você vai lá e faz, depois você vai de algum modo reproduzir né? para exportar ou compartilhar. É, no chat lá com a, com a professora, com seu professor. Depois de finalizado, você vai colocar no grupo e vai apresentar o seu trabalho. A apresentação do trabalho é altamente importante, né? Porque é através disso aí que você vai, é, de algum modo, você vai é, defender aquilo que você fez. Então, chegamos ao final da nossa aula. Espero que vocês tenham Aprendido bastante, que tenham gostado e que é, fique a favor de Anitta, né? Anitta Malfatti, ok, gente?